Mercado da Bola, as curtinhas do Pimpim. Vamos apurar! Jogo de gigantes entre Fluminense e 4 de julho decide quem vai à final do Piauiense 2022. O jogo está marcado para o estádio Lindolfo Monteiro às 15h45 de Brasília, desta terça-feira, e vai decidir qual dos dois irá à final do Piauizão com o vencedor de Altos e Parnaíba. No primeiro jogo em Piripiri, tivemos um empate em 1-1. No jogo de hoje, o 4 de julho precisa vencer para conquistar a classificação. O empate será suficiente para o Fluminense, dono da melhor campanha, ir para a final. Inter oficializa a chegada do lateral esquerdo René. O Internacional de Porto Alegre anunciou ontem a contratação do lateral René, que estava no Flamengo do Rio de Janeiro. Aos 29 anos, o lateral assinou com o Clube Gaúcho até o fim de dezembro de 2024. René chegou ao Flamengo na temporada 2017 e deixou o clube com 204 partidas disputadas e 6 gols marcados. No currículo, somou o bicampeonato brasileiro, um título da Libertadores e o tetracampeonato no Carioca. Atlético Mineiro renova com Eduardo Vargas. No Atlético Mineiro, desde 2020, o atacante Vargas pode não ser titular absoluto, mas fez o suficiente para conseguir uma renovação com o clube mineiro. O Galo comunicou a ampliação do vínculo com o chileno até o fim de 2024. De acordo com a imprensa mineira, Vargas reduziu o salário para permanecer no Galo. No Atlético Mineiro, Eduardo Vargas entrou em campo 65 partidas, marcou 16 gols e deu 8 assistências.